Hello! Desculpa a minha voz, mas felizmente é a voz que teremos para esse vídeo. Eu sei que eu tô um pouquinho sumidinha. Logo no começo do ano eu tive uma infecção. Depois eu resolvi emendar aí um detox digital e agora estou doente novamente. Por isso meu sumiço, perdão. Por conta de tudo isso que aconteceu logo no começo do ano, eu deixei muita coisa largada. E uma delas foi euzinha aqui. Não pinto meu cabelo, acho que desde de dezembro. Eu fiz a minha unha, acho que na primeira semana de janeiro. Se vocês forem ver o último vídeo, eu inclusive estou com essa unha aqui, ó. A única diferença é que ela tava curta. Mas a arte dessa bolinha aqui é a mesma, ela só andou daqui pra cima, aqui pra baixo. Então, preciso fazer as minhas unhas. Quero também pintar o meu cabelo, porque eu estou cheia de cabelo branco. E o que mais que eu preciso fazer? Eu tenho terapia hoje. Depois eu falo sobre isso. E acho que fazer um skincare, né? Porque faz tempo que eu não faço assim, skincare direitinho. Tenho feito assim, mas daquele jeito, sabe? Então hoje eu vou fazer aquele skincare. E é isso, o vídeo será sobre um spa day. E eu espero muito que vocês gostem, porque já foi pedido no canal, inclusive, pra eu fazer um vídeo assim. Então vou tentar dar o meu melhor. Mas primeiro eu vou tomar meu café da manhã. Que inclusive, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Não vou comer só uma banana porque é o que tá descendo. Mas eu preciso comer porque eu preciso tomar o meu remédio, né? Tô tomando antibiótico, então não pode tomar antibiótico de estômago vazio. E eu também estou tomando vitamina B12. E é isso. Bora começar esse dia. Eu sempre recebo perguntas sobre esse óculos, do porquê que eu parei de usar ele, do quanto ele é lindo. Gente, eu voltei a usar. Consegui, né? Tá vendo que ele bota a orelha um pouquinho pra frente? Isso acaba doendo com o tempo. Aí eu consegui meio que dar uma ajeitada, né? Consegui dar uma entortadinha nele, aí ele não machuca tanto. Porém, agora ele não para na minha cara, ó. Que ele escorrega, tá vendo? Enfim, mas como ele é muito lindo, eu uso ele mesmo assim. Ele só me irrita um pouquinho. Mas eu vou mandar fazer algumas outras armações. E aí teremos mais armações diferentes aqui pra usar nos vídeos e na vida. Não sei se vocês conseguem ver a quantidade de cabelo branco. Só aqui da frente. Fora todo o resto que tá aqui pra trás, tá? Mas a gente vai resolver isso agora. Vou mostrar a tinta que eu uso, porque vira e mexe aparece perguntas de qual tinta eu uso. Essa daqui é a tinta que eu uso, que é a da Vela. Eu uso na cor 6.0. Cadê? Aqui, ó. Que seria o Dark Blonde. Porque como eu tenho muito cabelo branco, e eu tenho desde os 14 anos, o que que acontece? Se eu passar o tom exato do meu tom de cabelo, quando os brancos começam a nascer, eles se destacam muito. Aí se eu jogar um tom acima do que é o meu, disfarça um pouco. Então eu não preciso ter tanta pressa em retocar. Então essa é a tinta. Essa daqui é a minha água oxigenada? Acho que é assim que fala. É, só vende nesse tamanho aqui. Tá vendo? Tem 1 litro. E já tá, acho que já tem isso aqui, ó. Porque como eu acabo usando todo mês, então vai, né? Então uso essa água oxigenada. E esse aqui são os meus presilhinhas que eu uso pra prender o cabelo na hora de pintar. E eu já tirei tudo aqui da pia, já preparei. Não tem segredo, é só colocar o tubinho da tinta aqui dentro e colocar 60 ml de água oxigenada. Eu uso o medidor para isso. Aí coloquei aqui as presilhinhas, a luva. E aqui eu deixei o blue paper, né? Que se acontecer um acidente eu consigo limpar. Esse moletom aqui que eu tô usando, eu já deixo ele para pintar o cabelo, porque ele já tá velhinho, tá cheio de bolinha. Não sei se vocês conseguem ver pelo vídeo. Então eu vou usar ele. A única coisa que eu vou fazer, eu só vou tirar meu colarzinho, anel, brinco, essas coisas. Aí eu ajeito vocês aqui na prateleira do meu armário pra dar altura pra vocês conseguirem ver. E
Eu acho que não vai dar pra reparar, mas eu cortei o meu cabelo na semana passada. Não cortei muito, assim, eu só tirei as pontas, né? Dei uma repicada aqui na frente e eu fiz aquela franjinha mais curtinha aqui na frente, sabe? Pra ver se dá uma disfarçada nesses baby hair aqui da frente. Mas é isso, meu cabelo tá muito sujo, então não vai dar pra ver. Ah, e essa semana eu terminei de assistir Marry My Husband, né? Saiu o último episódio na terça-feira. Gente, que dorama bom. Tem no Prime Video. Maravilhoso. Ele foge assim muito desse dorama convencional. E esse dorama em específico, Marry My Husband, foi o primeiro que eu li o quadrinho. Então foi muito legal acompanhar, porque eles foram bem fiéis assim ao quadrinho, principalmente ali o primeiro episódio. Nossa, não, eles não tiraram nada. Lógico que teve algumas coisinhas no meio, né, que eles precisaram mudar até para funcionar como série. Mas, gente, que dorama! E é com a Park Min-young, né? Não tem nem o que falar. E o ator lá que faz o bonitão lá da série. Descobri que ele faz aniversário no mesmo dia que eu, 17 de setembro. E também maravilhoso. Um opá lindo. Que meu marido não escute. É que ele não veja esse vídeo. Eu tava olhando no Viki, né? Que é tipo uma Netflix asiática. E lá só tem dorama. Né, tem dorama da Coreia, tem da China, tem do Japão, da Tailândia, enfim, tem de vários lugares ali. E eu achei um dorama da Park Min-young, que se chama Amor em Contrato lá. E aí eu comecei a assistir também, e eu tava no décimo. Tinha terminado o 14º episódio, lógico que terminava ali no 16º, porque normalmente a média ali que tem de episódios em um dorama. Quando eu ia começar o 15º, a plataforma simplesmente falou que eu não poderia assistir mais, que eu deveria assinar. É uma versão que é mais cara para poder ter acesso. E eu achei cúmulo, porque eu já pago, entendeu? E assim, por que que eles deixaram ali, que eles cortaram meu acesso faltando dois episódios, gente, pra terminar? É muita maldade. Mas eu não vou pagar, tá? Porque eu me recuso. Eu vou esperar eles me liberarem. Acho que provavelmente eles vão liberar cada dia alguns episódios. Até chegar o episódio que eu parei, eu vou esperar. Procurei no YouTube, também não achei. Esses episódios que o pessoal coloca em gratuito pra assistir, não achei. Então, se alguém souber aí, me avisa também. Que olha, tô aceitando até assistir no contrabando. Só pra saber o final. Mas é isso, ó. Luvinhas. Ai, cadê? Peraí. Tá faltando uma coisinha. Tá faltando uma coisinha aqui. Ah, achei. O pentinho. E aí, ele tem essa pontinha aqui fina, que é maravilhoso pra você dividir o cabelo. Ele é próprio pra quem pinta cabelo. Aí eu divido aqui no meio, naquela separada. E aí vou fazendo por lados, né? Aí eu prendo esse lado aqui, que eu não vou mexer agora. Bora começar, que eu tenho bastante cabelo. Eu gosto de dar uma atenção maior aqui na frente, que é onde aparece mais e onde mais me incomoda, porque é onde eu enxergo. Agora, lá atrás, fica com Jesus, entendeu? Não dá pra ser perfeito lá atrás, não. Aí eu passo isso aqui, ó. Aí eu pego a mechinha, jogo pra cá. Aí que eu faço, ó. Já dou aqui uma desembaraçada pra não ficar tenebroso no final. Aí eu venho aqui, penteio pra cá também, porque aí já ajuda a espalhar a tinta com o próprio pente. Aí eu venho aqui, aí esse lado. E esse. Eu acho que o Primeiro cara lado. vinha até aqui e encheu o seu saco. Primeiro lado tá feito. Caramba, por Agora a que você gente vai veio pro vindo pra cá? segundo. Não devia ter ido pra delegacia? Pra fazer o quê?
eu já tomei banho, lavei meu cabelo, como vocês podem ver. E eu tentei, gente, gravar ali no chuveiro, lavando, mostrando os produtinhos que eu usei. Mas a água tava tão quente que ficou tudo embaçado, ficou um nevoeiro, enfim, não deu pra gravar esse takezinho pra vocês. Mas eu vou mostrar aqui o que eu usei no meu cabelo. Eu tô usando essa linha aqui da Vela, que é pra cabelos finos e médios, né? Que é pra quem tinge, então... Tô usando shampoo e condicionador. E eu também aproveitei pra fazer uma esfoliação no meu corpo. Esse esfoliante aqui é da The Body Shop. Ele é maravilhoso. E o cheiro disso aqui, vocês não têm noção. E ele é muito bom, deixa a pele muito macia. Então eu aproveitei e já fiz uma esfoliação no corpo. Agora eu vou me trocar. E eu vou secar meu cabelo e eu já mostro o outro produtinho que eu vou usar no meu cabelo. Olha, eu acho que deu tudo certo com a raiz. Mas eu só consigo ter certeza depois que eu seco meu cabelo, tá? Então agora eu vou secar aqui com vocês, mas eu tenho terapia agora de manhã. Então eu seco e depois da terapia eu volto e finalizo o cabelo. Mas eu queria contar pra vocês que eu descobri esse produtinho aqui. Não consigo mostrar direito porque ele é meio espelhado. Mas isso aqui é um spray, não consigo explicar o que que é. Mas ele é como se ele selasse o seu cabelo pra não ter tanto frizz. E ele coloca uma películazinha e fica um brilhozinho no seu cabelo, tá? Esse aqui é um produto que o cabeleireiro das Kardashians usa. E eu vi na internet. E aí depois uma pessoa que trabalha comigo falou que é muito bom. Então eu fui lá e comprei. Sim, voltei a trabalhar. Assunto pra outro vídeo, tá? Aí, o que que você tem que fazer? Você tem que vir aqui pegar mecha por mecha. E ir espirrando. Você passa assim com a mão. Aí você vem aqui, outra mechinha. E aí você faz isso no cabelo inteiro. Eu não achei esse produto barato. Eu paguei acho que 28 euros nele. E no Brasil eu tava vendo que custa uns 300, 350 reais. Só que a vantagem dele é que ele vem 200ml, né? E você não usa toda vez que você lava, você só usa a cada 4 lavagens, porque ele não sai no cabelo tão fácil. Pode tacar sem dó, ele não pesa o cabelo, tá? Porque ele é um líquido, ele não é um olhinho, um gelzinho. E aí eu venho com o meu secador. Quem é essa? Sequei já o cabelo. Eu não sei se vocês conseguem ver. Mas olha. Cadê o frizz? Cadê? Não tem. E não curti muito o resultado. Eu acho que a tinta não pegou tão bem. Acho que podia ter pego um pouquinho mais. Mas tudo bem. Só de ter tirado aquele aspecto de monte branco já tá bom. Depois eu vou finalizar com a escova. Porque esqueci de falar, mas esse produto aqui, ele só ativa na fonte de calor, tá? Então tem que passar um secador, uma escova. E aí ele fixa bem no cabelo. Por isso que eu até sequei com o secador e vou passar a escova pra ele ativar. E aí toda vez que você for lavar o cabelo, a mesma coisa. Seca, eu passo o secador, passo uma escova. Que ele ativa de novo. E aí, depois de 4 ou 5 vezes de lavar o cabelo, aí você reaplica o produto e o cabelo tá lindo. Cabelo de salão. Falta 8 minutos pra minha terapia começar. Então, vou arrumar minha mesa aqui pra cuidar da mente agora. Que é o mais importante. Que se isso aqui não estiver bem, o resto também não fica. Já terminei minha terapia e vamos continuar cuidando desse cabelo. Mas olha isso, gente. Eu só bati o secador. Olha isso. Cadê o frizz desse cabelo? Tá certo que assim, eu tenho muito cabelo novo aqui em cima, então não adianta muito. Mas olha essa lateral.
Inclusive, estou virando uma especialista em produtos de frizz. Já acho que é a terceira vez que eu trago um produtinho diferente pra isso, porque é uma coisa que me incomoda muito. Então, vou testando mesmo. Vou passar meu olhinho queridinho, que é o Sebastian. Só nas pontinhas, um lookzinho. Esfrega. E passa aqui nas pontinhas. Ai, o cheiro desse produto é maravilhoso. Acho que agora dá pra ver melhor o corte, né? Não cortei muito, eu só meio que tirei as pontas e fiz essa franjinha aqui na frente. E aí, gente, já dá pra fazer comercial de shampoo? O que vocês acham? Amei o resultado. A minha pele também tá bem judiadinha, inverno. Então eu vou usar essa máscara, que também é da The Body Shop. É uma que eu gosto muito. Eu vou botar ela aqui. Enquanto isso, a gente vai batendo um papinho. Eu acho que eu tinha que ter prendido meu cabelo antes. Mas vamos lá. Gente, eu não sei se o meu rosto que é pequeno demais ou essas máscaras que são grandes demais, mas assim, elas nunca ficam certinhas. Mas enfim, vou deixar aqui agir, tem que agir por 15 minutinhos. Enquanto isso, me aguentem com essa cara feia aqui. Mas o que eu queria contar pra vocês é que eu finalmente liberei a área de membros aqui do canal. Quem quer estar mais pertinho e apoiar o meu trabalho aqui no canal, coloquei o nome de Coffee Date. Porque eu quero que seja um encontro entre amigas, com café, muito bate-papo, fofocas da vida. É um espaço que eu vou usar pra falar coisas que eu não falaria tanto aqui aberto, né? Porque não tem como a gente filtrar também muito quem tá ouvindo. Internet, né, gente? Mas o que eu queria com esse clube do membros é ser mais próxima, que é pra um público específico, mas eu vou amar se você puder fazer parte. E aí os benefícios que eu coloquei foi ter um vídeo exclusivo pra área de membros, então eu vou postar todo final de mês, no último dia do mês, tá? Especificamente, então, ou seja, vocês vão assistir esse vídeo aqui na quarta, e aí já no dia seguinte vai ter lá um videozinho especial pra galera do Coffee Date, que é meu clube de membros aqui. E também outro benefício é que o teu nome vai aparecer no final de todos os vídeos como apoiador aqui do canal. Pra participar do clube de membros, gente, não é gratuito, ele é pago, tá? Mas eu coloquei um valor bem baixinho, coloquei o valor de R$7,99, que é como se você estivesse me pagando aí um cafezinho. Que é uma forma também de você apoiar essa criadora de conteúdo aqui em ascensão. E para que eu possa produzir cada vez mais, porque assim, é bem desgastante. Não vou mentir não, é bem desgastante assim, gravar vídeo pro YouTube. Pensar no conteúdo, gravar, editar. E aqui eu sou sozinha, né? Eu que faço tudo. Ainda tenho que trabalhar. Ainda tenho que enfrentar o mundo lá fora. Tem minha casa, enfim. Então se você quiser ir estar mais pertinho, participe aí do clube de membros, o Coffee Date. O link vai estar aqui na descrição do vídeo. Inclusive, eu contratei até uma ilustradora pra criar os selinhos, né? Porque eu descobri que na área de membros, você tem que colocar uns selinhos, né? Que é por quanto tempo que aquele membro está como membro no teu canal. Então, quando você assina o canal de membros, você fica com um selinho do lado do seu nome. Aí eu coloquei umas xicrinhas brancas de cafés. Então, pra quem começar agora e até 2 meses de membro, é um cafezinho preto, e aí depois ele evolui para um cappuccino quando você atinge 6 meses. Depois acho que aos 8 meses vira um cafezinho com um creme bem incrementado. E aí quando você completa 12 meses é um café ali com uma espuminha decorada, um gatinho. Eu vou deixar aqui para vocês verem os selinhos que eu criei. Que eu criei não, né? Que a ilustradora criou. Beijo, Babi, muito obrigada. E é isso, gente. Eu espero
espero encontrar vocês lá no clube de membros. E lembrando que amanhã temos o nosso primeiro coffee date. É isso, agora eu vou ficar aqui 15 minutinhos com essa máscara e depois eu vou tirar. E antes que eu me esqueça, né, antes de usar a máscara, eu lavei o meu rosto com esse sabonete aqui, que é o da Clinique. Gente, eu tô amando as coisas da Clinique, é sério. Ai, eu não posso voltar pro Brasil nunca mais, gente, porque assim... Eu tô virando uma mulher muito cara. Eu não consigo mais usar qualquer coisa, entendeu? Tô me acostumando aí com umas coisas muito boas. Então, Brasil que me perdoe, mas assim, eu sou muito cara. E o Brasil é mais caro do que eu. Então, não vai rolar. Vou ter que dar um jeito de ficar na Europa pra sempre. E é isso, gente. Deixa eu ficar aqui relaxando, vou botar um lo-fi aqui, que eu não vou colocar agora, porque senão vai dar direitos autorais. Eu vou ficar aqui escutando musiquinha durante os 15 minutos pra relaxar. Gente, a pele fica bem boa. E ele vem com um sérum. Aí ele fala só pra você tirar com água. Eu tô evitando secar o rosto com toalha, então tô secando com papel, com batidinhas. Babadeira essa máscara. Como já tem sérum, eu não vou passar outro sérum, então eu vou só aplicar o meu protetor solar. Eu normalmente gosto de esfoliar também antes, mas como eu já esfoliei tem pouquíssimos dias, acho que tem 2 dias que eu esfoliei, e não vou esfoliar de novo. Vou ficar aqui com um protetor solar mesmo. Eu não vou passar maquiagem, porque eu fico em casa o dia inteiro. Minha pele precisa respirar também um pouco. Eu tô com a cara branca, mas depois some. Eu gosto de esfoliar com esse aqui, ó, que também é da The Body Shop. E ele tem vitamina C, então eu gosto de lavar o rosto, esfoliar, aí colocar máscara. Enfim. E depois terminar com um protetor solar. Eu vou fazer as unhas aqui do quarto mesmo. Aí de praxe um doraminha. A aguinha aqui pra gente se hidratar. Aí tem aqui removedor de esmaltes. Esse aqui é um sprayzinho pra secar a unha mais rápido. Creminho pra amolecer a cutícula. Esse aqui eu trouxe do Brasil. E aí temos base. Temos... super brilho. E aí de esmalte eu vou usar esse aqui da Colorama, que é o França, que ele é bem clarinho. Só que pra ele ficar bem legal, o segredo é você passar um cintilante por baixo. E eu vou passar esse aqui da Impala, que se chama Sonho, que é um perolado. Aqui temos alicate, palito. Isso aqui é pra empurrar cutícula. Aqui eu tenho um kitzinho, que é da Revlon. Ó, kitzinho por dentro, ele tem lixa, tem alicate. Enfim, gosto bastante. E tenho também essa outra lixa aqui, que é pra polir a unha. O antes da minha unha. Eu vou primeiro tirar o esmalte. Aí vou cortar a unha, vou deixar ela curtinha. Vou tirar a cutícula e por último eu faço a esmaltação. A outra mão. Fiz durante um ano a unha em gel. Só que a minha unha ficou muito fina e muito fraca, por isso que eu parei. Então agora eu tô fazendo de casa mesmo, pra ver se ela dá uma recuperada. Tenho até que curtido, assim, fazer minha própria unha. Tem sido um momento bem, bem gostoso, apesar de consumir às vezes uma hora e meia do meu dia. Mas tem sido legal. Fico assistindo aqui um doraminha, enquanto eu faço a minha unha. E é isso, eu vou fazer agora a minha unha, porque só ficou faltando ela agora pra gente terminar esse spa day. E eu vou mostrando pra vocês aqui o passo a passo do que eu tô fazendo.
resultado de como ficou. Acho que o que eu estava precisando mesmo era de um spa day, porque olha, uma nova mulher, cabelo pintado, hidratado, escovado, também fiz uma esfoliação no corpo, skincare feito, unha feita, olha isso, gente, nem parece mais a mesma mulher, não? Até o brilho, o viço. E eu vou aproveitar esse restinho de dia pra ter aquele meu momento que vocês sabem, que vocês já estão acostumados aqui nesse canal, né? Que é os meus doraminhas. Hoje tem guacamole, tem Doritinhos, tem um Ferrero Rocher aqui também. Muito obrigada pra você que ficou até aqui. A gente se vê muito em breve. E olha, se você não é inscrito, se inscreve, porque eu vou amar ter você aqui pertinho de mim. Um grande beijo e até breve.